Rapaziada, a parada é a seguinte, mano. Aí, ó. Rafinha, já vamos dar um take nela aí, ó. Sem miséria, filho. Não, aqui é sem miséria. Que ninguém vai chocar nada, não. É o... Rafinha, nosso querido amigo ali já presenteou. Vai, vai pro cruzo, hein? Vai pro cruzo. É pra voar, filho. Ou, de repente, pode cortar um monte também, não sei. Olha aí, rapaziada. 1 metro. Quase 1 metro isso daí, não é, velho? 1,10. 1,10, Rafinha. Pode ser que a linha não aguente, mas será que não vai aguentar, não, Fito? Mano, vamos tentar, ué. Vamos tentar. Mete brasa aí, vai subir o pipão, hein? Vai atrás dela não? Vai atrás dela não aí, ó. Vai voar já já. Essa daí vai dar problema, hein? Rafinha. O chefe tá querendo botar a linha. Rapaz. Ah, quer botar a linha junto? É, ele que tá falando. É, então tá, ué. Então bota a linha aí, ó. Pode botar? Pode. O pessoal esquenta a cabeça. Ele falou que pode. Pronto, se pode, pode. Vamos botar 2 linhas, pronto. Baixinho quer soltar também. É isso, mano. Mas deixa eu controlar, deixa a tua linha solta, tá? Já tá desembolando, não? Não enverga ela, não? Rapaziada, enquanto isso, a molecada tá aí, ó. Aí, ó. Firme e forte, mano. E, rapaz, estão com o dedo aqui. Vambora, Rafinha. Vamos que vamos, vamos. Vai. Aí, levanta ali, levanta pra nós ali, pô. Aí, boa, pô. Amigo, vai dar uma moral ali, ó. Solta, tá, baixinho? Ih, Rafinha, é melhor estancar dele. Deixa que ele solta contigo. A linha, tem pouca linha, na hora que tu lançar a linha, ele vai perder a linha dele toda. Espera aí. Aqui, solta com ele aqui, ó. Solta com ele. É melhor, Rafa. Tu vai acabar perdendo a linha, velho. Bom, então, vamos que vamos. Haja Deus, hein? Rapaz, passou um cavalo desgovernado ali agora, hein? Foi? Olha aí, ó. O pessoal já tá vindo já, filho. Aqui não tem essa, não. Tá boa, Rafa? Tá forte pra caramba. Tá forte demais. Eita. Ih, rapaz. Nossa senhora. Olha o negócio ali. Segura na carretilha. Vai cortar a viola e vai aqui. Ih, Rafinha, tá na linha? Cortou uma. Boa. Rapaz, deixa paradinha aí, Rafa. Deixa paradinha. Maluco. Olha isso, mano. Oi? Tem que deixar a linha parada, não dá pra fazer a carretilha. Não dá, Rafinha? É só puxar e descarregar. É, segura pela carretilha. Segura ali. Aí, ó. Vamos largar. A preta vindo, ó. Agora tá. Rapaz. Cortou, rapaz. Foi, mais uma. Boa, Rafinha, segunda. Não tá dando pra segurar, Rafinha não tá conseguindo segurar, ó. É porque ela é grande. Vou pegar a pipa dele. Rapaz. Mano, olha isso. Parada no céu. A linha tá totalmente... Não, não dá barriga. Linha 4 não dá barriga, velho. Olha isso daí, ó. Rafinha, deixa ela paradinha mesmo. Cara, puxa um pouquinho, ó. Não dá pra puxar, não? Tá muito duro. Olha a dificuldade, velho. Sinistro. Não, tá parada no céu, pelo menos aí, ó. O vento pra aqui, não quer ir, mas que é bom só pra ela. Ih! Chegou não. Vem pra cá que eu vou dar uma. Já quer vir na mão, ó. Vai pegar, ó. Ih, revirou, agora vai. Agora foi. Foi embora, velho. Foi embora, hein? E lotado, hein? Lotada foi. Não tinha o que fazer, velho. Mas valeu, pô. Aí, agradecer aos amigos aí mais uma vez aí. Obrigado, mano. Valeu, representou mesmo. Que pipom, né, Rafinha? Vai levar outra pra casa, pode soltar com vento fraco. Ih, boa, ganhamos mais uma, então. Boa. Ventinho fraco. Aí sim, pô, obrigado, mano. Rafinha, terça comentário sobre essa murcha. Não dá pra fazer nada. Uma pressão, você tava segurando. Mostra aí, ó. Se eu soltasse linha, a cartinha fez aqui. Por incrível que pareça, parece que tu ganhou até músculo. Ganhei. Olha lá. Você ganhou músculo. Ganhou músculo, te juro. Ganhou músculo. Segurando aqui, enrolando. Pega muita força. Ganhou músculo, não. Perdeu gordura no braço aí, né, Rafinha? Não. É isso, velho. É nóis, vamos que vamos. Peraí, chefe. Ah, não, a viola tá... botou duas. Ah, botou duas abrinhas já, a viola? Rafinha, vamos que vamos? Vamos estar apresentando hoje um destaque hoje, aí. Hoje, quantos anos ele tem? Sete anos, Rafinha. Esse é o nome? Ele é destaque. É um destaque, lindo, gostei. Como é que é comunicativo, Rafinha? Ô, Caleb, chega aí.
Manda, faz a abertura do vídeo do Pipa Combate aí, pô. Valeu, valeu. Olha, você sabe assim, eu vou erguer uma pipa no chão de cabelo de dois. Eu vou sair opa! Todo mundo. Tira lá pra mim, na moral. Aí, aí. Assim. Ele vai botar com um cabrecho de dois e vai sair arregaçando todo mundo. Foi isso que ele quis dizer. Aqui, deixa eu te fazer uma pergunta. Tu sabe fazer a abertura do que o Breninho faz no começo do vídeo? Como é que é? Tu sabe fazer? Rapaziada, quanto dá de bagulho? Boa! Melhor que tu, Breninho. Nem vou abrir. Consegue falar com voz alta? Fala alto, dá um grito aí. Fala, é, salve, salve, rapaziada. Só pra pessoal. Salve, rapaziada, quanto dá de bagulho? vai passar o Rafinha, já tá no meu lugar então, velho. Vou comandar com ele. Vamos que vamos, molecão. É, vamos ver se ele sabe soltar a pipa. Ele é bom de conversa. O pai dele. Foi levantar lá, ó. Sete aninhos só, sete aninhos. Menino careca. Já tá no céu. Olha o tentei do moleque, ó. Olha lá. O Breninho pensou que ele não sabia, olha lá. Olha o tentei, ó. Revirando, botou pra rodar. Tá no alto ainda, tá? Vai entrar na mão de alguém? O carretilho tá girando no chão. Aí, passa na mão, Caleb! Foi dessa vez! E agora? Tá ligado? Ele deu um presente? Ficou triste? Ele deu largado? Ficou triste? Não. Vai botar outra? Olha pra ele! Bota essa aqui, ó! Fala pra ele! Eu vou botar outra! Qual foi a estratégia que tu usou? Tu puxou? O que tu fez? Eu fiz assim pra tu, ele fez assim, quando eu, aí eu saí assim, pá. Aí... E ele deu uma largada? Ele deu uma largada na minha linha. Depois ele deu uma largada, depois ele deu um puxão. E tomei. Mas fala, valeu, valeu. Tá bom, é. E não fica chateado não, vai colocar outra, Breninho. Tu falou que tá chateado, mas não tá não. Ó, sabe enrolar na carretilha? Quer trocar a linha? Pega aquela lá, ó. Peraí, peraí que tá amarrada na moça ali também. Ele não ficou feliz também muito não, né? Voou, né? Acontece. Ah, eu cortei duas ali já. Ah, já cortou duas? É, porque minha avó, minha linha em cima da garota, só deu um pouco de... Aqui, a linha da garota só foi com a minha. Deixa eu te perguntar um negócio. Tu vai colocar essa rabiola assim mesmo ou tu vai colocar um chicote? Chicote e também dá dentro da rabiola. Na rabiola toda? Isso, gostei desse garoto. Bom, já que voou agora, também tem que apelar, tá certo, tá certo. Quer botar essa linha aqui, Caleb, de quatro passadas? Quer botar os quatro com aquela linha pesada? Boa, boa, boa. Vou botar com essa daqui. Também. Essa daqui eu cortei um monte na minha rua. A linha tá dando sorte. Ele sorte cortou um monte na rua dele que falou com essa linha. A linha da sorte dele, Rafinha. Vai lá, bota outra linha lá, vai. Bota com a linha lá, aquela outra. Vai lá, solta essa, vai lá, aproveita, leva lá, vai. Vai lá, Rafinha, moleque, já ensinou pra rapaziada. Isso aí que tá fazendo é o quê? Bebendo, meu. Chicote. Bebendo, puxa. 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 Puxa! Puxa, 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 puxa! Ah, ele bota chicote, ele bota na rabiola toda. Bota agora na rabiola inteira, não é aquele chicote. Com ele é assim, filho. Olha, pela de uma vez, ó. Bota agora, agora, tira a mão! Que isso, gente? Pronto. Olha lá, Rafinha, vai trançando, entendeu? Ele vai fazendo uma... Olha lá. É, deixa, cara. Não é coisa boba, velho. Sabe fazer mesmo, rapaz. Olha lá, ó. Tô louco também, Rafa. Olha lá. E o chicote? Isso aqui é a nova modalidade, Rafinha. Chicote na rabiola inteira. Moleque de 7 anos, Rafinha, ensinando a gente como apelar. Eu gostei dele. Gostei dele, velho. Esse garoto aí sim, é o futuro da nação, é isso daí, Rafinha. Aí, pai! Boa. Deu ok pro pai. O local aqui é bom demais pra soltar uma pipa, hein? Aqui é bairro Jacaré, em Cabo Frio. O destaque aí, nosso menino Caleb. Caleb. Pegou não, peraí, pressão. Não tem nada nem isso não, velho. Que é isso? Tem um amigo aqui do lado, ele já quase cortou. Esse amigo nosso, ele não corta não. Não corta não, tá lá, Caleb. Não corta ele não, rapaz. Da linha. Que é isso? Eu vi uma passada fenomenal, rapaz. Da linha, vai. Vai não, né, galera?
Morreu? Pô, ele viu ali no céu, já era, velho. Pega aí, cara. Tá dando de lado, né? Linha ali, ó. Vermelhinha pode. Aí, dá linha, vai. Isso, pode dar bastante linha. Aí, vai, galera. Vai, vai. Se pegar da rabiola, já foi. Já foi pra dar rabiola? Onde tu vai, rapaz? Sobe. Arrasta pra lá. Não, sobe. Ele sabe soltar pipa mesmo. Aí, vai, vai, vai. Rapaz. Vai, galera, vai, galera. Ele podia descer na mão da vermelhinha. Ó, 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 ó. Cagão, ele te chamou de cagão. E agora? Só vai ver. Vai tomar também. Vai tomar outro. Vai tomar outro, vai botar outra, assim. Vou botar ele não outra para não, velho. Ele não para não, ele não para não. Deixa eu rolar pra tu aqui. Não, eu gosto de qualquer tipo de pipa. Qualquer pipa que solta? Raia? Raia? Morcego? Só morcego? Não, eu tenho... Não, eu nunca... Eu não sei... Eu sei botar morcego, mas eu não sei fazer cabelo de morcego, não. Eu nunca soltei morcego, mas eu sei botar. Você bota no alto? Sei. Aquelas pipas de papel que sabe fazer? Sabe soltar capucheta, cachapinha? Solta tudo, esse moleque é versátil, Rafinha. Eu sei soltar qualquer tipo de pipa. Todas as pipas. Moleque de 7 anos, Rafinha. Que chicote, vale chicote. Pipa transparente, tá valendo também? Vale. Vale tudo, vale tudo. Vale tudo, Rafinha. É isso. Gostei, gostei. Tá vendo, Rafinha? Molecada já aprendendo aí como se apelar. Isso é o futuro da nossa nação, Rafinha. Deixa eu te fazer uma pergunta. Tu assiste muito lá o canal do Pipa Combate, não assiste? Sim. Qual o vídeo que você mais gosta? Ah, eu gostei daquele vídeo que você e ele tava batalhando de noite. Ah, o pessoal gosta muito desse de noite. Vai ter mais. Tá pra sair um noturno sensacional aí que a gente fez. Esse vai ficar sinistro, Rafinha. A gente já viu que o negócio vai ficar legal. Já chegou mais uma aqui, Rafinha. Essa daí que eu quero. Ô, Caleb, gosta de linha áspera ou linha lisa? Qualquer tipo de linha. Ele é bom, gosta dele. Mas ele não tem. Mas uma lisa, a lisa é boa pro puxão ou não? É boa pra puxão. Puxão? Puxão, ronco. Pode fazer o que quiser com a linha lisa. Dá só assim, ó. Só quando você murcha, com a murcha murcha. Se você não faz assim, sim, a pegar e a pessoa não faz assim, então você faz isso. Abraço. E aí carrega e depois faz assim, vem pum. Abraço, moleque, destreza pelo bagulho. Ele sabe o que tem que fazer. Olha só, ô Caleb, presta atenção aqui, ó. Se a pipa. A tua pipa é essa aqui. E a minha é essa, ó. Tu vai, o que tu faria aqui, a tua aqui, ó? O que tu ia fazer? Eu aí, se a minha pipa aqui, eu faço um corte de linha de distância. Que eu pego assim e só abraçando pra cima. É o X, ele pega no X e tá abraçando que nem um louco. Corte de linha de distância, olha o que o moleque fala. É mole, vem eu saber. Ele é técnico, velho. Puta. Rabiolinha, desembola o finalzinho ali, Bruno. Chipa lá na frente, tá assim. Era bom pra puxar, você tomou 3 gelos e ele ganhou. Ele assiste mesmo. Tem vídeo que a gente nem lembra, mano. E ele tá relembrando aqui. O moleque é bom mesmo. Não, vamos ver agora, Rafinha. E aí, a arminha do choque aqui, Rafinha? Putz, esse é antigo. Olha aí, Tio Di, que ele tomou puto. Agora acho que não tem mais pipa não lá. Acho que acabou mesmo. Coloca aí que vai vir, filho. Senão esse cara que separa pra bater. Eles vai só colocar no alto. Esse é murcha, será? Não, peraí, ele tá contigo aqui, peraí, rapaz. Esse não, galera! Corta! Vai se cortar, se você não. Arrebenta! Solta a pipa aí, rapaz! Solta a pipa aí, seu palhaço! Arrebenta! Arrebenta, gordinho! Arrebenta! O cabrecho! Ô, Caleb! E olha como é que ele roda. Vai com esse aqui, Caleb! Já pode então! Aí! Hoje não é o dia, hoje não foi o dia! É, mas tinha uma rosinha de leite, mas que eu cortei! Eu naquela peçada, a linha de uma rosinha tava ali na minha! Rafinha! Assim, e agora? Vai parar ou vai tentar mais um? Vai parar? Acabou? Ou tá bom? Ah, eu vou pegar mais, vou botar mais! Vai botar mais, velho! Vai botar mais!
já botei um chicote. Já botei um chicote do tamanho da praça, assim. Que isso, velho? Vai pra que estudo? Pra cortar isso, que tá pegando a minha rabiola. Ui, pegou um caraca aqui mesmo. Isso é festival raiz, né? Festival raiz mesmo, o cara tá com um gancho na mão ali. Que isso, Olapato? Vê de tudo aqui, hein, cara? Dois patos? Então, aí. Rapaziada, a parada é a seguinte, vamos finalizando por aqui. Esse garoto aí, Rafinha, infelizmente tem técnica, mas faltou um pouco aí de sorte. Eu acho que foi o vento forte, não foi não? Pode ter sido o vento, né? Foi o vento forte mesmo. Viu? Falei que foi o vento forte. Rafinha, em breve também essa menina também vai entrar aqui. Ela solta pipa e eu vi. Ela solta pipa? Ela soltando pipa hoje, eu vi que ela cortou duas ali de chavadinho. Mas ela fica muito no cantinho. Topa depois? Então fazer uma... Topa. Pode? Boa, é irmã? É. Família inteira, né? Família inteira, geral. Então, Rafinha, em breve voltaremos e essa pipa também vai... É maior do que ele, quase, né? É, tamanho dele, praticamente. Aí, ó, o Caleb tem duas piponas dessa aí lá em casa. Tem um morcegão lá. Eu tenho um morcegão. Grandão e um pipão de tamanho. Que isso, velho. Rapaziada, espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Aê. Deixe seu like sensacional. Não. Se inscreva no canal e... Show! Sabe fazer? Quer fazer isso também? Manda então aí. Fazer aquele forte. E é nóis! Rapaziada, tranquilidade no bagulho. Ih, ha, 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 ha